Com o jeito que é meu, vou deixando um desejo aqui no povo judeu. Deixo ao povo ordeiro com o brilho bem profundo. E quem é do banheiro é o melhor que há no mundo. Escutai a gente meu, os campeões da terceira morem no ponto do meu. Ó taça que eu desejo, ó taça que tens valores, aquele é o beijo para vocês, para ser a sua. Do torneio da abertura, e a grande que se vê, entre igual a todos que vês, só um dos meus tem campeões como você. Chama, porque lhe chamam Cristo Dias.